para Diogo! E o gol! Do Diogo! Olha agora o Elisandro, grande finalização, gol do Benfica! O número 20 do Sporting é que faz, marca o golo! Golo do Sporting! Esse Chaguinha, atenção, grande lance, grande golo! Grande golo do Chaguinha! Na posição de Del e golo! Chaguinha, também em grande. Elisandro, atenção, prende-se o golo!